Ferramenta de trabalho, riscadeira, lixadeira, maquita, furadeira. Aqui é o balcão que nós estamos fazendo. Já coloquei esse suporte aqui, essa espécie de porcelanato. Mais quatro. Já está colocado o suporte. Vou começar a colocar.
Tá ficando pegada. E amanhã eu vou preparar os ferros. Colocar em cima. Pra depois jogar o porcelanato por cima. Cozinha da Nalva. Boa. Porcelanato com esse perfil de alumínio na frente.